Gente, eu vou mostrar meu cantinho de slime hoje pra vocês, tá bom? Então, bora lá. Aqui nesse potinho tem uma slime aqui que tá completamente dura. Eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui é a slime, gente. Ó, ela não faz nem barulho. Olha aqui. Ela tá mega dura. Mega dura. Olha isso. Sério, não presta essa slime. Tem 2 tubinhos de cola. Tem água boricada. Tem esse potinho que vou guardar a slime, que eu vou fazer uma slime bem bonitinha. Esse potinho com água boricada e bicarbonato de sódio. E esse slime. Essa slime é a única que tá boa, olha, vou mostrar pra vocês. Olha isso.